Deixa eu dar minha opinião. O cara que realmente estava por trás por muito dos problemas é o cara que mandou um outro embora e ele assumiu. Olha, foi o cara que realmente causou tudo. O Calhoun era o cara por trás, pondo pressão no presidente, que ele era do board. Olha só o que ele fez. Ele mandou um, a que chama scapegoat, né? Como é que chama isso em português? Não tem. Mandou um outro embora. Tem, bode expiatório. E agora ele mandou um outro bode expiatório. Tudo que o Calhoun faz é mandar os bodes expiatórios. E aí ele o problema. Ele que destruiu a cultura, ele estava por trás disso. Ele nem era um cara de aviação, pessoal. O outro presidente era um cara de aviação. Ele veio de fora com essa mentalidade, louco, assim. Ele é o problema. Muita gente fala na internet, é ele o problema. E o que ele fica fazendo? Mandando embora esses bodes expiatórios e não mexem realmente no problema, que é ele. É ele. Muita gente pedindo a cabeça dele faz tempo e ele tem um ego tão grande que ele não sai. Ele fica ali e sendo ele que criou todo o problema. É, bem isso. A Boeing, se ela não fosse a Boeing, ela já teria desaparecido do mapa. Na minha opinião. Ela tem passado por cada coisa difícil e ela tem muito, como o Ada estava falando, do suporte, né, que o governo dá um suporte enorme, né, para a Boeing, o governo americano. E o que ela passa lá é não dá para acreditar, né? É cada hora uma pior. Então, eu achei aqui, Bob, posso mandar já do Airbus? Manda! Então, a gente teve os resultados da Airbus também, foram dados aqui na semana passada, e eles mostraram logo de cara assim, um vídeo bacana, né? Tinha até um Airbus da Latam ali também decolando, um 787 bonito. E aí uma coisa que eles mostram bastante é com relação à liquidez, né? Eles falam que o momento da aviação comercial para a Airbus é um momento muito positivo. Eles entregaram 735 aeronaves, tipo da duas por dia, né, no ano passado. Então tiveram lucros também bilionários aí de quase 6 bilhões de euros, com uma liquidez de 10 bilhões de euros, né? Então, o que chama a atenção é a quantidade de aeronaves que eles entregaram ser 11% maior que 2022, e o guidance deles, né, o que eles estão falando que vai acontecer neste ano aqui, é quase 10% a mais de novo para entregar 800 aeronaves em 2024. Depois eles passam dentro da apresentação, eu assisti a apresentação, o novo diretor financeiro lá, que era um alemão ali de 51 anos, era a primeira vez dele nessa entrevista, ele todo serião ali, contando da performance financeira, legal, né? Ele, se é a primeira vez e ele pegar números bem positivos, né? Então foi uma coisa assim mais tranquila para ele mostrar o aumento de receita. A Airbus saiu de 58 para 65 bilhões de receita, deu lucro, aquele lucro ajustado por ações também deu certo. Uma parte negativa que ele teve que falar, que foi aquela parte de defense, né, na parte de defesa, trouxe resultado negativo comparado com o ano anterior. E aí ele meio falou isso rapidamente, e aí logo ele falou, olha, o caixa da empresa, queria mostrar para vocês aqui que a Airbus em 2022 finalizou com 9 bi, e aí até chegar ao final de 2023 chega a quase 11, né? Então é uma empresa que gera caixa, né? Isso é uma coisa muito positiva, retorno para o acionista, pagou dividendo, então assim, comentários super positivos, fala também da parte de sustentabilidade, né? Eles falam mostrando algumas empresas aéreas já se comprometendo a ter 10% do combustível do SAF até 2030, e aí, e por último, a parte de guidance, que é isso que eu falei, né? Eles estão estimando 800 aeronaves entregando agora em 2024 e um lucro de 6 a 7 bilhões de dólares. É uma apresentação que durou. Nem sempre foi assim, né? Ela também teve lá os momentos de capenga. Com certeza, né? É que agora eles estão aproveitando essa onda da Boeing. Meu Deus, eles estão enchendo. Tanto que ali. O que eles falam, né? O que é questionado logo, depois vem a parte de Q&A, que é o tradicional, é assim, né? As empresas vão mostrar o resultado, eles vão lá, mostram o resultado, falam bonito, e aí falam, bom, agora nós vamos pegar os jornalistas para fazer as perguntas para vocês. E a grande pergunta de cara é qual? Olha, pessoal, a Boeing ali está crescendo e tendo problema de qualidade, né? Dando ênfase à quantidade e perdendo qualidade.
e vocês na apresentação aí mostraram que eles querem mudar, eles vão crescer a linha de produção da Airbus de 50 por mês para 75. E aí essa pergunta foi na lata, na hora. Falou, bom, a Boeing sabe o que está acontecendo lá com eles. E vocês aí? Não, aqui a gente não entrega aviões, a gente entrega a melhor qualidade, com a maior confiança. Blá, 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 blá. Um monte de blá, blá, blá. Mas assim, e você vê, o que a Airbus vai fazer? Toga. Agora é toga. Eles vão aumentar a produção, vão aumentar as entregas, né? Estão com um backlog enorme de pedidos, enorme. Então, assim, estão trabalhando ali a todo vapor. Mostra, eu vou até pegar uma outra aqui, que eles mostraram a quantidade de contratações. Eles contrataram 13 mil funcionários em 2023. Então, assim, um crescimento enorme. E quem estava perguntando, era uma jornalista, falou, mas 2024 vem igual? Daí eles, não, talvez a gente não deve contratar tanta gente. Acho que uns 6, 7 mil funcionários, assim, acho que é mais ou menos o que a gente está esperando. Então, assim, a Airbus está pisando no acelerador justamente nesse momento, né? E outra que eu queria falar, e eles falam de preço, né? E o preço, né, das aeronaves, como é que vai ficar? Aí eles educadamente disseram que, tipo, como a demanda está fervendo, os preços estão aumentando. Só rapidinho, duas coisinhas. O Airbus 321 atrasou um pouquinho, mas deve ser aí por outubro, aí um avião que vai revolucionar. Fazer voo de 10 horas, o XLR. E a Latam tem, acho que, 3 encomendas. Eu olhei aqui, ela tem. Esse avião vai revolucionar. E outra coisa interessante, aquela saga dos aviões daquela companhia do Oriente Médio. O último avião já está de volta a serviço, arrumaram o 350, não tem problema nenhum. Você vê, aquele CEO que criou todo o problema foi mandado embora. Todo mundo falou que ele criou um problema que não precisava, pessoal. Criar Airbus é uma empresa que foi, ela ofereceu, ela falou, arrumava, não tinha problema, não. Uma briga à toa de uma pessoa com ego grande, você vê? Então, só para saber, o último A350 daquela empresa do Oriente Médio já está voltando ao serviço, tudo arrumadinho, não tem problema nenhum, tá? Então, eu vi uma pesquisa que eles acham que é bom, então talvez chegue a 30%, 35% só do mercado para avião de um corredor só, né? Que a Airbus deve expandir bastante aí. Então, tem gente achando que a Airbus vai vir com tudo mesmo. Estão aproveitando a oportunidade. Eles estão aqui nos Estados Unidos. Eu converso com pessoas da Airbus aqui. É outro pique mesmo, né? Vamos ver. Já já o Bob... Desculpa, pode falar. Não, só lembrando, né, que você tem um momento particularmente complicado. Porque... É a hora de trocar a geração, tanto do 320 como do 737, é hora de fazer um novo avião e não ficar só remotorizando. Só que hoje você não sabe se faz um avião convencional, se faz um avião a hidrogênio, se faz um avião a amônia, se faz um avião híbrido elétrico. Então, se antes você já tinha dúvidas e risco para onde seguir, agora isso está multiplicado, está... Né? Elevado exponencialmente, o risco hoje é enorme e as duas vão ter que enfrentar isso, mas a Boeing muito mais frágil e com muito mais variáveis ali no seu projeto de decisão.